gente, estamos aqui nessa festa belíssima, primeira grandiosa festa da ETV aqui em Frei Paulo, pós-pandemia. Claro que a pandemia ainda existe, as pessoas estão usando máscaras, álcool gel, se protegendo, enfim. Mas é isso, creio em Deus que essa pandemia irá passar, que esse problema irá passar, e nós estamos aqui felizes da vida, agradecendo a Deus, porque até aqui nos ajudou o Senhor, como diz as Sagradas Escrituras, como diz a Bíblia Sagrada. E nós estamos aqui, olha só, na festa dos 44 anos da nossa amiga Genilde, ela que é a empresária Lacre, a empresária maravilhosa, esposa do nosso amigo Ednei da mercearia, mais famosa aqui de Frei Paulo, Sergipe, né? Genilde, que fecha, festa belíssima, duas bandas, olha só, garçons, gente bonita, enfim, tudo que tem direito para os convidados, os amigos, os familiares da nossa grande anfitriã, da nossa grande aniversariante da noite, Genilde Costa, ela que lacra. E a gente teve aqui um momento incrível, você pode perceber aí nas imagens o momento dos parabéns, vamos colocar para vocês agora. Também da entrada, que foi belíssimo. Ela entrou com seu esposo, né, Ednei. Vamos colocar aí nesse close agora, direto aqui na ETV, exclusivo com vocês. Se aproximar aqui do cenário da decoração, fiquem à vontade, principalmente os familiares e os amigos. Um momento também que os filhos, né, adentraram a festa, né, saindo ali do palco, aqui pelo salão, salão de festas, que é o Recanto Sertãozinho aqui em Frei Paulo, né? Olha que momento maravilhoso, que momento mágico, aonde eles entraram ali pelo corredor, com todos os convidados lacrando. Olha o luxo, olha o glamour, olha o close certo. Também sem contar pelos momentos emocionantes. Tivemos aí momentos incríveis, momentos onde ela chorou, onde ela se emocionou com os familiares, recitando lindas palavras, textos de emoção, né, relacionado à família da nossa amiga Genilde Costa. Olha só, também, gente, momento incrível. Perceba nessas imagens aí que estamos passando para vocês aqui na ETV. Mas tenha certeza que estamos aqui felizes com você e realizando seus sonhos junto a você. Quero te dizer o quanto você é importante para mim. O quanto você é uma mulher batalhadora, guerreira, forte, uma mãe, esposa, avó e tia tão maravilhosa. Você é a luz da nossa família aqui. E acho que você mesmo sabe disso. E nessa mesma festa tivemos duas bandas, o nosso amigo Gerard, né, que fez um show aí incrível, e também Renan Santos. Vamos colocar um trecho aí de cada um para que vocês possam conferir. Lacre, se divirta com esse vídeo, porque a ETV Fama continua aqui direto das redes sociais, Frei Paulo para o mundo. E tanta insegurança me deixou a Deus. Deixa eu ver se a galera sabe cantar comigo. Vai, canta aí, vai. Quero ver vocês, vai. Amei você. Eu quis me oferecer o que ninguém te deu. Você vê? Você não acredita. Olha o seu copo que nós vamos dar. Me filé.
Deixar também de agradecer aos nossos colaboradores, né, da ETV MR Cerimonial, que sempre está arrasando em todos os eventos em Frei Paulo. A gente não pode deixar de mencionar essa grande empresa que tem feito história em Frei Paulo, Sergipe. Eles que organizam os melhores e maiores eventos aqui no interior de Sergipe. MR Cerimonial, na pessoa do nosso amigo Marcos Rogério, que lacra, que fecha com chave de ouro. Quer contratar? Meu amor, não pode ter dúvida. Tem que ligar urgente para o nosso amigo. Daqui a pouquinho estarei falando com ele para que ele possa estar passando informações, enfim, possa levar aquilo que você tem dúvida. Você quer fazer um evento, casamento, aniversário de 15 anos? Tem que contratar o maior cerimonialista de Sergipe, Marcos Rogério, com a empresa MR Cerimonial, que é lacre. Gente, já estou aqui com ela, a mais bela dos eventos através da MR Cerimonial em Sergipe. Cibele, ela que é tudo nas redes sociais. Se você não tiver ainda, meu amor, seguindo ela, tem que seguir, porque o arroba vale ouro, né? É arroba Cibele underline, Cibele underline Oliveira underline. É muito underline, minha gente. Top! Menina, e que festa é essa? Que causação é essa? Que lacração é essa? Essa é a festa pra fechar o ano com chave de ouro, viu, minha gente? Tô nervosa, amigo. Você está me deixando nervosa. Nervosa porque é a primeira grande festa pós-pandemia, né? Porque essa pandemia pra mim já acabou. Pra mim também. Opa, gente. Vamos esterilizar as mãos, usar máscara e tal. Que a gente desde o início usa máscara, mas agora a gente já está esterilizado por dentro, bebê. Adoro. Adoro mesmo. E a MR Cerimonial organizando os maiores eventos aqui no interior de Sergipe, né? E de Frei Paulo, principalmente. Se não tiver MR Cerimonial, a festa não acontece. Não acontece de jeito nenhum, minha gente. Não adianta, gente. Já pode contratar a gente, viu? MR Cerimonial, já vão seguindo, tá? Já vão me seguindo também. Bora botar pra jogo, viu? Esse arroba. Adoro! E eu quero falar com o Marquinhos também. Cadê ele? Chamei ele ali pra mim. Gente, é babado, gritaria e confusão. Vamos a um pequeno break comercial e daqui a pouco voltamos. Me deixa louco. Eu sei que você pensa, amor, é do seu jeito.
Gente, já estou aqui com ele, que é sucesso. Lacre, já falei com Cibele, já citei a MR Cerimonial. Sem essa empresa, Marcos, não é porque eu estou aqui na sua frente, mas sem essa empresa, festa nenhuma aqui no interior de Sergipe, Itabaiana, Campo do Brito, Frei Paulo, Pinhão, Carira, não acontece, porque a organização de verdade e a correria é com você. Isso mesmo, você falou tudo. É assessoria, é correria. É correr atrás de sonhos e construir com requinte e sofisticação, né? Tivemos aí essa pandemia que parou muito os sonhos a gente prolongou, como a respeito do de Nova mesmo, mas ela confiou, ela é uma mulher de fé, né? Tem sua fé em Nossa Senhora, tem sua fé em Deus. Então eu disse, não perca a sua fé, não perca a sua esperança. Então Deus, ele reserva um momento para cada coisa e o momento certo. Então de abril, remarcamos agora para dezembro, e está sendo um sucesso. Provações e dificuldades acontecem, mas a gente superou e deu tudo certo e está sendo sucesso. Então, MR Cerimonial é isso aí. Estamos para construir, realizar e dar o melhor da gente para os nossos clientes. Porque trabalhar com sonho não é fácil, mas a gente procura sempre dar o nosso melhor para que o nosso cliente saia sempre satisfeito. Todos os clientes que têm trabalhado com a MR Cerimonial, gente, têm saído satisfeitos. Desde a primeira vez que você me convidou para fazer a cobertura de eventos através da sua organização, foi um lacre. Nenhum cliente, em momento algum, chegou e falou: ah, eu não gostei. Não, todos saíram satisfeitos, dando nota 10, Marcos. Com certeza, porque a minha preocupação é essa. O 100% a gente não dá porque só o Criador, né? A gente nunca vai se comparar ao nosso Deus, ao 100%. Mas a minha preocupação sempre foi e será essa. No final do evento eu sempre procuro o cliente e pergunto se realmente ele está satisfeito. E graças a Deus até hoje não tive um não, não tive uma cara feia, só sorrisos e gratidão. Então isso para mim, como profissional, como para você, quando termina seus trabalhos, isso é muito gratificante. E nos dá forças para levar adiante, para correr atrás, para que possamos mostrar sempre o melhor, né? Dar sempre o melhor, porque o nosso cliente merece o melhor. Muito bem aqui, olha só, a grande entrevista, primeira entrevista pós mês de março, né? Pós pandemia, quase um ano a gente parado. A ETV ficou parada, se não fosse aquelas lives, ficaria parado. Mas também depois da live, que acabou o período de live, né? Já tem quase 4 meses parado. Eu falava, meu Deus, como é que a gente vai levar entretenimento para o nosso público? Aí Marcos Rogério tem essa ideia de reagendar e colocar a festa de nossa amiga Genilde, né? Para o mês de dezembro, 5 de dezembro, trazendo aí entretenimento, diversão para o povo de Frei Paulo. E agora está todo mundo vivendo o momento do passado. Com certeza, porque a gente sabe que teve os decretos do governo, né? Foi liberado primeiramente para 100 pessoas, eventos sociais. E elas, ansiosas, vamos aguardar que ele vai liberar mais. Liberou para 200 pessoas. E agora, 1º de dezembro, o governo deu outro decreto que poderia 300 pessoas em espaço aberto. Então, agora sim é momento da gente realizar seu sonho. Então, Deus, ele é maravilhoso. Passou-se aí quase 6 meses, mas chegou o momento. E no momento certo a gente realizou, estamos realizando. Está sendo sucesso, como já falei. E como você falou, no período de pandemia a gente parou de concretizar o sonho. Mas a nossa assessoria continuou. Fomos organizando, agendando para dezembro, janeiro, fevereiro, tenho até março, e com fé em Deus, outros irão. Graças a Deus, né? Maravilha, gente. Olha, gente, você que quiser seguir nas redes sociais, lá no Instagram, MR Cerimonial, qual é o arroba que tem que dar? Arroba? Pronto, arroba mrcerimonial82@gmail.com. Muito bem, e no Facebook também é MR Cerimonial? No meu Facebook hoje é só meu mesmo, Ed. Eu deixei profissional somente o meu Instagram, para trabalho. O meu Facebook é privado meu, mas no meu Instagram tem lá todos os meus trabalhos, todos os meus serviços, todos os
os eventos, muitos fornecedores. Então sigo lá, @mrcerimonial82@gmail.com. Tem lá em cima o meu contato. Então, qualquer dúvida, estamos aí à disposição para melhor servir e dar o nosso melhor sempre com requinte e sofisticação. Servindo bem para servir sempre, gente. Esse é o lema da MR Cerimonial, viu? Muito obrigado, Ed. Mais um evento de sucesso com a sua participação. E Deus é maravilhoso, virão outros para que a gente possa trabalhar muito mais. Eu mostrando a minha parte e você mostrando seu potencial, que é bom, né? Você é excepcional. Então está aí também o nosso amigo. Você que quer para seu evento, para filmar, para entrevista, siga lá também a ETV, né? ETV. E veja lá os trabalhos, Facebook, Instagram. E Ed é nota 1000. E Marcos é nota 10.000, viu? É top. Vamos agora direto para o público. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus. A todas as pessoas que fizeram acontecer essa festa. Quero agradecer a Padre Paulo, a Marco Cerimonial. Quero agradecer a Ed, como disse, que fez com que essa festa também acontecesse. Quero agradecer a cada um de minha família que vieram prestigiar esse momento junto comigo. Quero agradecer a todos os meus amigos que participaram junto comigo. E também a meu esposo, que me ajudou, que fez de tudo também para que acontecesse esse momento junto comigo. O melhor de tudo é que as pessoas chegavam para me agradecer e dizer que gostaram muito. A minha felicidade é só essa, de saber que todo mundo gostou. Em primeiro lugar, Deus. Porque diante de todas as provações que eu passei, como diz, Ele me ajudou, só Ele. Em todos os momentos eu só entregava nas mãos dEle. E diante de tudo eu sabia, diante de toda a provação, que ia dar tudo certo.